agora sim damos a volta a isto. Abrimos unha xanela efervescente á cultura científica no noso país irmán. Agora sí, Portugal. Vamos en frente, ninguém nos vai parar. Silvio Méndez, moi boas tardes. Boa tarde, Galiza. Silvio Méndez, da Asociación Viver a Ciencia, é o noso home en Portugal, que nos trae a actualidade da cultura científica do país luso. Un bo xeito de aproveitar precisamente estes días de vacacións é achegarse a Portugal. E unha oferta de lecer moi interesante son os centros Ciencia Viva. Silvio, que veñen sendo estes centros Ciencia Viva? Os centros Ciencia Viva son unha rede de museos interativos de ciencia em Portugal. Muito virados para a experimentação também, em que a comunidade pode experimentar algumas atividades. Muito à semelhança dos museus da Corunha, a maior parte deles, do Museu das Ciências da Corunha, mas é uma rede que se tem instalado por todo o país e agora abriu recentemente o 20º centro em Portugal, que é precisamente no norte do país e em Guimarães. Creio que até será uma boa ideia para quem quiser dar uma volta por Portugal e pelo norte do país, poder visitar Guimarães e conhecer esse Centro de Ciência Viva que abriu agora lá. Abriu em dezembro, 17 de dezembro, portanto é uma novidade absoluta e dedica-se a temas como a robótica, a eletrónica, a instrumentação, a engenharia. Promete algumas atividades como aprender a conduzir um carro lunar, telefonar para Marte, uhum, ou fazer uma viagem através do sistema solar. Este centro Ciência Viva de Guimarães, que sempre é uma boa coisa, visitar Guimarães, está num edifício histórico, está numa fábrica. Exatamente, essa é outra viagem que eles prometem fazer, que é uma viagem no tempo, e neste caso uma viagem no tempo através da própria indústria, dos cortumes e do couro, que era, de facto, a indústria que funcionava nesse espaço e o próprio edifício é muito exemplificativo do tipo de edifícios em que essa indústria trabalhava. Portanto, acaba-se também uma forma de conhecer a história da economia e do trabalho local de Guimarães, neste caso, sem dúvida. Um centro interactivo da ciência num curtidoiro, que, ademais, que tem um lema que mistura as duas coisas. O lema deste centro, este centro Ciencia Viva de Guimarães, é precisamente curtir a ciencia. Exatamente, é um tema muito, muito engraçado, porque curtir, no fundo, é tirar partido, gostar, não é? Mas também significa o que se faz realmente às peles e ao couro, portanto é um trocadilho, digamos, muito bem conseguido, sem dúvida nenhuma, que remete logo para os dois sentidos e objetivos do Centro de Ciência Viva de Guimarães. Pois há 20 centros Ciência Viva em todo Portugal, os mais próximos à Galícia está este novo, novíssimo, de Guimarães, pero também há centros de Ciência Viva em Vila do Conde, no Planetário do Porto e em Bragança. Sitios para apuntar na senda se visitamos Portugal. E outro momento que temos que apuntar na senda, quem estea interesado na cultura da ciencia en Portugal, xa é un clásico, é que en maio volve o Congreso de Comunicación Social da Ciencia de Portugal, o SAICOM. Exatamente. Está marcado para 26 e 27 de maio e volta a ser em Lisboa. E o tema este ano é a ciência não é só dos cientistas. É um bocadinho provocador, mas a ideia é mostrar o papel do comunicador de ciência enquanto intermédio entre os cientistas e os cidadãos e a sociedade. No fundo, é essa ponte que importa ser feita e, de facto, será esse o ponto de partida para este congresso. E para dar um peche simpático a esta janela a Portugal, se entramos na página da Associação Viver a Ciência, atopamos numa das últimas entradas do vosso blog unha entrada que fala dunha cousa ben curiosa que eu non coñecía, que é das arañas guitarristas. É verdade, nós estamos a fazer uma compilação de vídeos sobre ciência de todo o mundo e encontramos este, que é muito, muito interessante. E é um grande exemplo também de comunicação, sem dúvida, de comunicação de ciência na internet e nas plataformas web, porque o vídeo tem só 1 minuto e 18 segundos. E, no fundo, o que demonstra é uma descoberta dos cientistas ingleses, do Oxford Silk Group, que descobriu que a aranha afina a própria teia, portanto, dando-lhes diferentes tons, esticando-os e encurtando-os, como se fosse um instrumento musical, uma guitarra.
E quando alguém pousa numa desses fios da teia, a aranha consegue, através da vibração, distinguir mais ou menos o que é que acabou de pousar. Portanto, consegue distinguir se é uma comida deliciosa que ele vai poder devorar ou se é um potencial encontro romântico. Portanto, é uma descoberta mesmo muito interessante e com um potencial de divulgação e de curiosidade muito engraçado, porque esses investigadores dizem que as teias das aranhas são ainda foram frutos de uma evolução incrível ao longo dos tempos e ainda não conseguiram totalmente recriar e compreendê-las. Portanto, é um universo também fascinante, numa coisa muito simples que nós vemos todos os dias e que ainda está a ser decifrada. Um universo fascinante numa simples aranheira. Colgaremos no noso blog este vídeo das arañas guitarristas que polas vibracións das cordas, eso sí, perfectamente afinadas, da súa rede detectan calquera intruso nos seus fíos. Silvio Méndez, da Asociación Viver a Ciencia, grazas, moito obrigado por estas novas desde Portugal que o mellor serven, quen sabe, para que algún dos nosos ointes se anime nestas vacacións para chegarse a algún destes centros interactivos da ciencia. Moitas grazas. Muito obrigado, um abraço para todos. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. En efervesciencia.org tes todos os nosos podcasts. Vémonos pola semana nas redes sociais habituais, no Facebook e mail o Twitter. E escoitámonos o vindeiro domingo, como non, ás 3 da tarde na Radio Galega. Adeus.